Ai, até sofrendo eu sou bonita, né? Só eu e Sasha Meneghel choramos assim. O Ferdi. Oi. O Ferdi tá mó bafafá lá fora. Todo mundo tá dizendo que a culpa da explosão é por causa do seu trio elétrico. Mas quem disse essa blasfêmia? Não, eu não sei quem disse, mas aquela Bianca Rasputini, aquela repórter, ela tá vindo aqui falar com você. Podia ser o Elter Duarte me querendo, né? Mas tudo bem. Eu concedo a entrevista. É, mas você também vai ter que conceder um depoimento. Porque a polícia tá vindo aqui atrás de você também, Ferdi. Susan, você tem uma calcinha nova pra me emprestar? Ué, por quê? Porque eu tô toda cagada. Ai, Ferdi, olha, não se preocupa, tá? Porque, assim, se você é inocente, você tem que ficar tranquilo, né? Porque a verdade sempre aparece. Não, mas não é assim que acontece aqui no Brasil, entendeu? Eu preciso colocar a culpa em alguém. Ué, mas você vai colocar a culpa em mais um inocente? Quem disse que Terezinha é inocente? Ah, então você já tá pensando em colocar a culpa na Terezinha. É, porque todo mundo vai acreditar na minha versão, entendeu? Então você já tem até uma versão. Já, olha só, a Terezinha foi pra Laje, entendeu? Tomar banho de sol. Só que chegando lá, ela bebeu tanto, que ficou inflamável e explodiu perto do poste. Maravilha. Aí ela aparece vivinha da Silva e te dá uns tabefes de frente à câmera. Ai, Susan, credo. Vai peidar o whey protein longe de mim, vai, garoto. Eu, hein? Eu não peido? Se eu calcular direitinho aqui esse fio vermelho, dependendo da amperagem e a voltagem, se o cálculo certo da amperagem tiver com a voltagem, o que, que eu tô fazendo? Eu não entendo nada disso, eu sou uma merda! Por que, que eu fui mexer agora? Velho! O que, que você tá fazendo? Tô consertando a cagada que eu fiz. Peraí. Caraca, tem dedo seu nessa explosão? Tem dedo meu? Tem dedo meu do... Tá bom, agora é na hora da gente se divertir. Deixa eu consertar isso aqui. Então vem cá, então foi você mesmo que explodiu. É você que tá fazendo essa balbúrdia aí no Meia. Olha aqui, meu amigo. Tu não precisa espalhar, não, tá ligado? Eu gosto. Olha aqui. Ninguém precisa saber, tá ouvindo? Mas eu sei. E sabe o que mais que eu sei? Quê? Que Ferdinando tá levando a culpa aí por tua causa, entendeu? O cara vai ser linchado aí no Meia, por tua causa. Ué? Lincha lá. Você vai lá. Entendeu? Você vai abrir o jogo, entendeu? Você vai livrar Ferdinando. Porque eu sou X9. Eu sou X9 profissional, tá? E eu sou profissional em dar um troco. Eca, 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 não pega o careca. Pode correr que eu vou ficar aqui pra evitar a fadiga. Se você jovem ainda, amanhã velho será. Existem jovens de 80 e tantos anos e também velhos de apenas 26. Você tá pensando que tu vai aonde, Abulânia? Me deixa, Rasputia, me deixa. Tu tá querendo fugir porque tu tá tendo culpa no cartório. Eu não tenho culpa, eu sou inocente, eu não posso ser presa. A comida da cadeia tem muito glúten. Eu sei que tem grute a comida de lá, mas aproveita que o plantão de hoje só tem guarda-gato, só tem policial bonito, garoto. Você já imaginou o que pode acontecer com uma menina do meu porte na prisão? Não vai acontecer nada, que você ocupa o espaço inteiro. Babota! Ah, você é ridícula. Eu tenho mais o que fazer. Agora... Para, gente. Olha, eu tô até nervosa. Nós encontramos o principal suspeito. Ferdinando.
É verdade que você é o verdadeiro responsável por esse caos que está acontecendo aqui no Meia? Pra qual câmera? Só tem uma, amor. Só tem Gilmar. É. Aqui. Olha aqui que eu encontrei tentando fugir. Para de me paquerar. Tu tá me dando mole. Ô, Bianca Rasputini, o Zélio, ele tem uma coisa muito importante pra falar. Gente, o Meier é mesmo um redemoinho de emoções. Vamos ouvir esse morador. Isso.